Olá, é uma satisfação receber a todos e a todas aqui em mais um dos nossos saraus que integram o programa A Arte de Ler, da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, e que congrega os grupos de pesquisa e extensão, arte e criação, interdisciplinaridade e educação, que nós nomeamos como ArtSede, e Educação Musical Diferentes Tempos e Espaços, o nosso Grupem. Esse nosso sarau de hoje, que nós nomeamos Rio Grande na Literatura, ele objetiva trazer a todos e a todas vocês alguns escritores do nosso estado e que concordaram em participar, e é uma alegria que nós estejamos com eles aqui nesta noite de hoje. Nós estamos então no dia 28 de maio de 2021, são 20 horas, mas nós também entendemos que outras pessoas poderão apreciar este nosso sarau em outros momentos. Pois então, nós teremos a grata satisfação de conhecer um pouco dos textos de escritores, dentre os quais estão poetas ou que se dedicam a outras formas de literatura também. E eu vou nomeá-los e teremos essa grande satisfação de escutá-los, os seus textos, escutar a partir das suas próprias vozes. Eu agradeço já aqui de público o aceite destes grandes poetas, escritores nossos, que são o Ayrton Ortiz, Alexandre Brito, Álvaro Santi, Atos Beuren, Fátima Farias, Luiz Coronel, Rogério Xavier, Valesca de Assis e o Vinícius Brasil, nosso guerreiro poeta. Mas neste sarau também vocês terão a oportunidade de ter apreciações musicais importantíssimas que a gente está trazendo, e eu agradeço muito a participação do Henrique Pelim, nosso licenciado em música da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul. E também temos o pessoal participando, trazendo composições do Vitor Ramil, e aí o Fábio Camusse e a Josiane também, que nos brindou com este trabalho. Agradeço também o Tiago Hubert e o Ricardo Pellegrini, juntamente com o Romeu Rifatti, que trazem a composição do Daniel Wolff. Então, agradeço a todos e a todas essa assistência aos nossos saraus e convido então agora vocês a apreciarem. Um grande abraço a todos e a todas. Segue o baile. Sem mariachi, sem tequila, num verdadeiro inferno chicano. Mas mesmo assim, vamos que vamos nas adversidades da vida, lambendo as feridas e dançando sob destroços no ritmo da vida. Ela é quem manda, ela é quem faz. E acontece, mas são vocês que plantam e colhem o que merece. Severas punições para quem parar de sonhar. Para quem parar de sonhar, para quem parar de sonhar, e segue o baile. Em meio aos dramas da vida, saudade que acompanha, sofrimento que ensina, das duras derrotas, as grandes vitórias, do sonho guardado que te devora, segue o baile, num desequilíbrio constante. É um cai, levanta, mas siga adiante. Mil razões para seguir, mil razões para sonhar. Ainda que motivos não faltem para te desanimar, quantas vezes pensou, melhor desistir, mas quantas vezes voltar a dizer vai ser até o fim, é preciso ter fé e acreditar. No baile da vida, tem que saber dançar. Segue o baile.
guerreiro poeta. Sou Álvaro Sante, quero agradecer o convite por participar desse sarau, feito pela professora Cristina Rolim, e vou ler uma amostra da minha poesia, que está nesse livro, meu livro mais recente, chamado Nenhum Amor Igual ao Meu, que é de 2019, da editora Patuá. Se chama Duas Valsas Vienenses. Primeira. Multiplicar palácios como passatempo e abarrotá-los de ouro e bugigangas, produtos do saque, do roubo e do massacre, e a cada baile reformá-los novamente. Acaso sem escravos pode haver impérios? Erguer igrejas para disfarçar o tédio, afugentar a culpa e engordar os bispos, sob o pretexto de glorificar um Deus de quem o seu poder supostamente emana. Acaso houve algum império sem escravos? Chamar poetas menestréis e outros bobos alegres e dar-lhes migalhas do banquete e encarregá-los de cantar aos quatro ventos a glória eterna das cabeças coroadas. Segunda valsa. Quanto esforço empregado para expandir impérios, quantas velas para os barcos, cavalos, armaduras. Por sentar-se num trono, quanta maledicência. Quantos assassinados por umas gramas de ouro a encher arcas reais. Crimes demais na conta de um Deus, seja qual for. Povos escravizados pela glória de Roma, não de sua santidade. Era assim que avançava a civilização por obra da cobiça, de brancas mãos fidalgas. Sobre muitos cadáveres, túmulos profanados, saques, violações e colheitas incendiadas. No rastro das espadas erigiram-se as cruzes, signo muito apropriado do que então se passava, da expiação sem culpa, da mundana injustiça, da insensatez dos homens cegos pela ambição. E o ouro que levaram, bem contado, não paga perdão para os seus pecados. Obrigado, gente. Momento Criança, um poema de minha autoria, recém-escrito. Sim, esperança e alegria. As crianças cativam nosso olhar e despertam fantasias que não esmorecem dentro de nós. Se somos crianças ainda dentro de nós, se somos e fomos como elas, então fomos e somos também a esperança e a alegria. Bem-aventurados os que assim se reencontram. Se algum valor tem a poesia, ou a música, e as outras artes, até a medicina, é pelo poder de restaurar a ordem das coisas, dando primazia ao que vem primeiro. Assim é no despertar do homem. Primeiro mostra-se a criança, com sua esperança e alegria. Apague-se o que vem depois, ou deixe-se em suspenso. Ela, a criança, decide.
Olá, vou ler para vocês dois mini-contos de minha autoria. Meu nome é Valesca de Assis e o livro de onde estou tirando esses mini-contos é Caderno de Histórias, da editora Bestiários. Bestiário, selo Class. O primeiro, e eu chamaria atenção para o título, porque no mini-conto o título conta uma parte da história. Primeiro chama-se Instantâneo. Na moldura triste de um domingo, uma coluna palitava os dentes, os três. Vou ler agora Consolo. Às vezes, a mãe fica nervosa e me põe de castigo e me chama de menino malvado. Antes de chorar, tiro do bolso um papelzinho onde ela limpou o batom e beijo o beijo dela. Obrigada. Eu sou Fátima Farias, esse é Mel e Dendê, meu primeiro livro solo, lançado em março do ano passado, quase na pandemia, dia 13. O livro contém 104 páginas, reúne mais de 90 poemas autorais e está à disposição comigo ou direto na editora Libretos. Vou dizer uma poesia de amor, que no final tem um pouco de reflexão por todos os percalços que estamos atravessando durante essa pandemia. O poema encontra-se na segunda página do livro. Chama um perfeito amor. Que tal fazermos um trato? Eu faço a janta, tu lava os pratos. Depois fazemos assim. Eu cuido de ti e tu cuida de mim. Me prometa ser galante, respeitoso, elegante, que prometo ser calminha, ser fiel, andar na linha, passear contigo ao lado, chimarrão, lá na pracinha. Como é lindo o nosso amor. Eu te dou um beijo, tu me dá uma flor. Dormir a teu lado, contigo acordar, que alegria te adorar. Vamos pagando a promessa, lado a lado, sem ter pressa, pois o tempo, meu querido, às vezes é traiçoeiro. Não avisa quem vai morrer primeiro. Fátima Farias. Um, dois, três e... Thank you.
O bicho palavra nasceu de um grunhido que teimou fazer sentido. Se por acaso, se por engano, se por obra do destino, isso ninguém sabe, ele saiu por aí, dando nome às coisas, inventando línguas, criando léxicos, da África à Oceania, da Cochinchina ao México. Quando pensaram que ele tinha dado nome a tudo, inventou o verbo. De prosa em prosa, de papo em papo, as coisas e os seus nomes foram ganhando múltiplos significados. E como se não bastasse isto, risco, que era rabisco, virou desenho, letra, sílaba, vocábulo. De repente passou a ser escrito o que antes era só falado. Livros, papiros, documentos, iluminuras, dicionários, alfarrábios poeirentos. O bicho-palavra não perde tempo, como o vento se reinventa a todo momento, virou matéria-prima do pensamento. O bicho-palavra é um dos bichos esquisitos que fazem parte desse livro muito esquisito aqui. E este livro, muito esquisito, virou, sabe o quê? Uma exposição. A exposição esquisita. E nessa exposição esquisita, além do bicho-palavra, vocês vão encontrar a uauá voadora, o cris-cris amarelo, o rinoceronte, o elefantasma. E um bicho que é um dos bichos mais esquisitos que existem, que é o coisa alguma. E o coisa alguma virou canção. Vocês querem ouvir? O coisa alguma diz nada com nada. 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 Na primavera não virá. No verão ninguém verá. No outono nem em sonho, no inverno vê-lo não dá. O coisa alguma é foi ou será, menos que nada, nada onde nada. O coisa alguma é foi ou será, menos que nada, nada onde nada. Ah. Eu sou Alexandre Brito, escritor, músico, poeta, compositor. E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou Atos Beuran e eu escrevo um tipo de livro diferente. Os meus livros são livros-jogos, livros onde o leitor se transforma no protagonista, no herói das aventuras que o livro traz. Esses livros, eles conversam com o leitor, colocam o leitor dentro da história e a cada pequeno trecho permitem que ele, como personagem principal, escolha que caminho seguir e que desafios enfrentar ao longo da narrativa.
Esse aqui, o Manto de Coragem, por exemplo, vai te trazer uma história de fantasia medieval, onde a gente poderia ilustrar com um pequeno trecho que eu trago agora para vocês. Algo como, hoje você é um aventureiro explorando um castelo assombrado, um local abandonado, em ruínas. Você avança por um corredor escuro, levando uma espada e uma tocha, quando de repente uma porta se abre logo ao seu lado, fazendo um rangido sinistro. Ao mesmo tempo, no entanto, no final do corredor, parece que um vulto se move. O que você faz? Você entra na porta ou segue pelo corredor e continua explorando o castelo a mais a fundo? Se você entrar na porta, leia a página 27. Se resolver seguir pelo corredor, leia a página 92. E aí, o leitor muda desse trecho onde ele está lendo a história, escolhendo uma nova página de acordo com a escolha que ele fizer dentro da história, como personagem. Então, a cada pequeno trecho, ele constrói um pedacinho da história. Ele interage com o livro e ele vai criando uma experiência personalizada que muda de leitor para leitor, porque as escolhas ao longo dessa narrativa também vão mudando. Além disso, os livros trazem uma pequena mecânica, onde o leitor pode usar lápis, borracha e dados para jogar o livro, quer dizer, ele vai enfrentar criaturas, vai tentar fazer testes de força, de habilidade, além de desvendar enigmas aí ao longo da história. Esse Manto de Coragem é um livro para o público infanto-juvenil, jovem, adulto, mas eu escrevo também para todas as idades. Tem livros como, por exemplo, O Fantasma do Relógio, que daí já traz uma história para o público infantil, toda escrita em versinhos, um livro todo colorido e ilustrado, mas que mantém a interatividade, a questão das escolhas. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado e até a próxima aventura. Quando nos embrenhamos no coração dessa estranha floresta coberta de água, começou a chover. Navegar numa rústica e frágil canoa pela imensidão sem fim da Amazônia, sob uma forte chuva tropical, foi um dos momentos mais bonitos da minha vida. A névoa formada pelo aguaceiro e as árvores retorcidas, refletidas nas límpidas águas, dava um aspecto mágico ao nosso entorno, fazendo-me lembrar dos bosques encantados das histórias infantis que povoaram a minha infância. Um pouco mais abaixo, deixamos a várzea e entramos no rio, onde as águas paradas se transformaram em correnteza e a densa floresta abriu um risco de claridade sobre nossas cabeças. As altas copas verdes substituídas por nuvens cinzas carregadas de água. Os pássaros se encolhiam nos galhos para protegerem-se da chuva. Os jacarés permaneciam estáticos nas margens do rio, quase encobertos pela alta vegetação ciliar. Às vezes, passávamos com a ubá a poucos centímetros das suas enormes bocarras, mas eles sequer piscavam com nossa presença, estatelados à espera do calor do sol. Um pouco mais abaixo, avistamos uma lontra na outra margem do riacho. Largamos os remos e deixamos a canoa à deriva. Levados pela água e sem fazer barulho, passamos sem assustá-la. Algumas horas mais tarde, atracamos na entrada da aldeia e água. A chuva estava parando. Apenas alguns pingos grossos insistiam em cair espaçadamente. Seguimos por entre as bananeiras, afundando as botas no lamaçal, e logo saímos no pátio do povoamento, um enorme terreiro demarcando uma clareira em meio à selva amazônica peruana. Como era de esperar, os índios estavam dormindo, esticados em suas redes. Com a nossa chegada, aos poucos foram aparecendo. Primeiro o cacique, depois o velho pajé e logo um jovem guerreiro. Em breves instantes, estávamos rodeados por toda a tribo.
Os homens vestiam uma longa saia tecida com flores desfiadas de palmeira, de cor parda. Alguns carregavam nos joelhos guizos feitos de sementes. Os adornos em volta do pescoço, nos braços e na cabeça, feitos do mesmo material das saias, estavam enfeitados com penas de pássaros. No cocar do cacique, uma espécie de boina com um rabo para trás, também feito de flores desfiadas de palmeira, além das penas de gavião, existiam, pendurados, alguns passarinhos ressequidos. As mulheres usavam uma minissaia vermelha, tecida com fibras de embira. As velhas e as meninas estavam com os seios nus, enquanto as moças os cobriam com uma proteção igual à saia dos homens. Ela ficava pendurada no pescoço e deixava as costas à mostra. As crianças estavam nuas. Ao redor de uma grande maloca ovalada, de uso comum da tribo, chamado cocameira, onde fui recebido, havia pequenos casebres construídos sobre palafitas, aonde os índios moravam. Um dia diremos, 2020 foi um ano que não existiu. O medo traçou enredo. A palavra contágio curou veneno entre as consoantes e vírus entre as vogais. Os dias correndo pelo teto com lagartixas desorientadas. Tirei meu passaporte para viajar do quarto para a sala de jantar. Sonamos uma legião de Pilatos, lavando as mãos e assistindo à crucificação de nossa alegria. 2020, que desvelo, quebrou os ponteiros dos relógios, jogou a agenda nos bueiros, trocou a alegria dos encontros pelo leviano toque de cotovelos. Mas lá na nave vá, ao abrir as cortinas do meu quarto, contemplo os céus de Porto Alegre transbordando um azul absoluto. E o sol em banho-maria, nas águas do Guaíba, e eu novamente sorri para a vida.